Voltei ao nosso mundo arruinado, Aior. A infestação Zerg ainda dominava boa parte do nosso amado mundo. Os restos dissecados da Supermente ainda lá estavam. Uma lembrança tétrica das batalhas perdidas e batalhas vencidas. Eu me lembro da queda de Aya. Não gosto muito da ideia de ver tudo acontecendo. Isso não levará a nada. Bem no apogeu da vitória contra nós, a Supermente Zerg tornou-se superconfiante. Agora, o que restou da poderosa Supermente foi um resto retorcido e seco. Eu precisava compreender as memórias que ainda restavam na massa em putrefação da criatura. Apenas fazendo contato com os ramos gigantescos conectados diretamente ao seu córtex, eu aprenderia os segredos. Mas as incontáveis ramificações que se alimentavam da casca morta demonstravam ser um tanto problemáticas. Devo encontrar um meio de estabelecer uma posição segura e convocar reforços para dificultar a aproximação dos Zergs. Narudim. Shozak Moknu. Segurei. Ah, este dedicado vigia ficou a postos desde a evacuação. Suas habilidades certamente serão úteis agora. Aru, cara. Vou apagar os demônios do passado. Meus fardos são perdidos. Serei redimido. Está falando comigo? Servindo a... Algumas estruturas abandonadas continuam funcionais. Devemos usá-las. Meus fatos... Este sinal antigo ainda vibra com energia. Eu espero. Ah... Ouvi histórias dos poderosos colossos lacrados sob Aio. O sinal deve ter despertado esses guardiões apavorantes. Os Zergs identificam uma ameaça a seu mestre morto. Os Zergs continuarão atacando até estarmos mortos. Devo encontrar o córtex da Supermente e descobrir o que puder. Thank you.
Se usarmos nossos vigias sabiamente, poderemos reconhecer a região antes de nos arriscarmos. Vou apagar os demônios do passado. Shukda Shalok. Devemos nos preparar para defender a base. Os Urgs se aproximam. Naladam! Glória aos primogênitos. Está falando comigo? Conforme comanda a honra. Thank you.
Os Zergs querem nos dominar. As armas, meus irmãos. Vou apagar os demônios do passado. Meus fardos são pesados. Seguirei minha vocação. Conforme comanda a morte. El Marudin vai chegar. Minha vida, por Ai! Há muito a ser respondido. Aya será restaurado. Minha fidelidade lhe pertence. Shugdashalok. Minha vida por Aya. Seguirei minha vocação. El Marudin. Os portais de Dobra estão em funcionamento. Talvez haja uma chance. Ludin Vashanal. Glória. Serei redimido. Minha fidelidade me pertence. Aya será restaurado. Não devemos hesitar. Justiça será feita. Minha vida por Aya. É Marudin Vashanal. Servindo a Aya, seguirei minha vocação. Todos somos um. Meus fardos são minha vida por Aya. Minha vida por Aya. Me comande. Está falando comigo? Conforme comanda a honra. Os Zergs querem dominar nossa base. Come on.
Seguirei minha vocação. Enarudin Rashagal. Enarudin Rashagal. Aprimoramento concluído. Está falando comigo? Conforme comanda a honra. Glória aos primogênitos. Enarudin Rashagal. Aru Naladar. Justiça será feita. Recaia a devastação. Minha fidelidade me pertence. Há muito a ser respondido. Devemos agir. Recaia a devastação. Justiça será feita. Shukdashalok. Há muito a ser respondido. Aru Naladam. Justiça será feita. Aya será restaurado. Minha fidelidade me pertence. Enarudin Rashagal. Conforme comanda a honra, servindo a Aya, seguirei minha vocação. Não devemos hesitar. Enarudin Rashagal. Glória aos primogênitos. Shukdashalok. Não devemos hesitar. Justiça será feita. Aya será restaurada. Aprimoramento concluído. Minha vida por Ayer. Servindo a Ayer. Conforme comanda a honra. Minha fidelidade me pertence. Enarudin Rashagal. Seguirei minha vocação. O primeiro ramo da Supermente. Eu sinto dor, surpresa, morte. Os Urks se aproximam. Shukdashalok. Não devemos hesitar. Glória aos primogênitos. Shozak Moknu. Será restaurado. É necessário construir mais pilares energéticos.
Me comande. Nós somos as lâminas de Aya. Aprimoramento concluído. Nós enfrentaremos. Shozak Moknu. Conforme comanda a honra. Pesquisa concluída. Primogênitos. Vou apagar os demônios do passado. Aya será restaurado. Minha fidelidade convence. Servindo a Aya. Shukda Shalok. Recai a devastação. Aru Galadá. Minha meditação, todos somos um. Está falando comigo? Meus fardos são pesados. Nossa base está coberta por uma sombra. Os Urgs atacarão em breve. Minha vida por Aya. Jacinda de minérios esgotada. Shukdash. Está falando comigo. Nossas mentes estão em sintonia. Justiça será. Todos somos um. As trevas eu surjo.
está falando comigo? As trevas e o sol. Os Zergs se concentram perto da nossa base. Vou apagar. Retornei para sempre. Meus fardos são pesados. A base está sendo atacada. Shozak Moknu Narudin Rashagal. Buscamos a iluminação. Entalada. Retornei para servir. E assim eu sirvo. Eu cumprirei. Eu ouço o chamado. Olá, Natal. Nós somos a luz de Calaos. Somos unânimos. Somos unânimos. Jacu e Nó. Minha cara. Nasberu Unadar. Sou. Precisas de minhas habilidades. Minha vida por Ayr. Minha vida por Ayr. Eu sirvo por enquanto. Precisa do nosso serviço? Eu tenho coração na escuridão. Para o ajuste de conta. O que a nós? Eu sou a voz do eclipse. O vazio está falando. O medo é uma. Somos um. Não consigo suportar. Minha vida por Ayr. Minha vida por Ayr. Escuridão. Fonte de gás vespeiro esgotada. Ora, cai, Adum. Minha cara. E assim eu sinto. A união faz a força.
dominar. As armas, meus irmãos. A união faz a força. Filho do ovo já... Minha vida por Ayr. Minha vida por Ayr. Serei redimido. Minha fidelidade lhe pertence. Frio é o vazio. Eu sirvo. Eu sou o coração da escuridão. Estamos concentrados. A base está sendo atacada. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Minha vida por Ayr. Seja feita a vossa vontade. Todos somos um. Nós enfrentaremos as trevas. Entamo Tassadá. A união faz a força. Nós somos a luz de Gara. Está falando comigo? É necessário. Seguirei minha vocação. Glória aos primogênitos. Enarudin Rashagal. Enarudin Rashagal. Aru Naladan. Servindo a Aya. Shukda Shalok, não devemos hesitar. É necessário construir mais pilares energéticos. Aprimoramento concluído. Conforme comanda a honra, minha fidelidade me pertence. Saia de passagem. Agir. Enarudin Rashagal. Enarudin Rashagal. Aru Naladan. O segundo ramo da Supermente. Eu sinto morte e alegria. Somos unânimos. A união faz a força. E assim eu sirvo. Eu ouço chamar. Eu estou aqui nas sombras. Shozak Moknu. Serei redimido. Eu sou o Kong. Os Zergs querem dominar nossa base. Eu sou a voz do eclipse.
caminhando sem sermos vistos. Vera. É necessário construir mais pilares energéticos. Jazida de minérios esgotada. As trevas eu surjo. Está falando com... Minha vida por Ayer. Shozak Moknu. Os Urks se aproximam. As trevas eu surjo. Fidelidade lhe pertence. As trevas eu surjo. É necessário construir mais pilares energéticos. Precisas de minhas habilidades. Muito sábio. Minha vida por Ayer.
sermos vistos. Veracu, serei da maneira que dizes. Jazida de minérios esgotada. Minha vida por Aya. Eu sou a voz do Eclipse. É necessário construir mais pilares energéticos. Jazida de minérios esgotada. Minha vida por Aya. Nossa base está coberta por uma sombra. Os Urgs atacarão em breve. Minha vida por Aya. Jazida de minérios esgotada. Seus guerreiros, a base está sendo atacada, inimigo. Somos um. Sua ordem. Serei redimido. Narudin Rashagal. Aya será restaurado. É necessário construir mais pilares energéticos. Jazida de minérios esgotada. Está falando comigo? Conforme comanda a honra. Shozak Moknu, vou apagar os demônios do passado. Minha fidelidade lhe pertence. Não devemos hesitar. Servindo-o. Meus fardos são pesados. Não.
conosco. Eu estou aqui nas sombras. Os Urgs se concentram perto da nossa base. Eu sou a voz do Eclipse. Está falando comigo? Glória aos deuses. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Recolha-se de volta às sombras. Somos um com a sombra. Recolha-se de volta às sombras. Vou apagar os demônios. Precisas de minhas habilidades. Jazida de minérios esgotada. Serei redimido. Seguirei. Fonte de gás vespeiro esgotada. Shukdashalok. Meus fardos são pesados. O terceiro ramo da Supermente. Eu sinto alegria em um plano elaborado há muito tempo. E terror sobre o futuro. Devemos agir. Eu estou aqui nas sombras. Não beber. Conforme comanda a honra. Aru Dalada. Seguirei. Recolha-se de volta às sombras. Eu estou aqui nas sombras. Os Urgs querem nos dominar. As armas, meus irmãos. Retornei.
vida. É necessário que Jazir recolha-se de volta em sombra. É necessário construir mais pilares energéticos. A base está sendo atacada. É necessário construir mais pilares energéticos. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Servindo a Aya. Frio é o vazio. Buscamos a iluminação. É necessário. Você não tem. Estou aqui nas sombras. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Está falando comigo? Shukdashalok. Aya será restaurado. Em serei redimido. Recolha-se de volta às sombras. O quarto ramo da Supermente. Eu sinto um fim. Devo chegar ao córtex da Supermente para compreender. Saudações, irmão. Falo contigo no além. Tassadar. Mas você morreu matando a maldita Supermente. Nunca senti o gosto da morte, Zeratul. E nem deveria senti-lo. Mas esta história fica para outra hora. Eu quero relatar a coragem de tal criatura. Coragem era uma abominação. Nem sempre. Os Zergs foram alterados. Eles foram forçados a cumprir um único objetivo predominante: a destruição do nosso povo. A Supermente foi formada com pensamento e raciocínio, mas sem livre-arbítrio. Gritou e se debateu dentro da prisão de sua própria mente. Quem o fez? Por quê? Não sei. Mas a Supermente encontrou um meio de resistir à força que a consumia. Ela criou uma chance. Uma esperança de salvação. A Rainha das Lâminas. Loucura. Só ela libertaria os Zergs da escravidão. E ao fazê-lo, salvaria o universo das chamas. Eu não entendo, irmão. Esqueça o que sabe, Zeratul. A Supermente teve uma visão. O fim de tudo. E agora, você verá o fim. Não. Essa visão. Eu não.